Tagadirogan satatanushaktam asheshakaya prashtan asheshan autsukyamoharatidan chagana yopurvavaidyaya namostu tasmai shri gurubhyo namaha hari om. Tatra ruksho lagu shita kara sukshma chalo nilaha. Então, de novo. Tatra ruksho lagu shita kara sukshma chalo nilaha. Então, ainda que tenha várias palavras que tenham esse ha, por exemplo, chita, se a gente estivesse lendo só chita, ha, deveria ser chita, ha, mas na kara, ha, todas essas palavras, só por uma questão de conjugação, anilaha, elas estão com esse ra, mas a gente só cita elas meio que entre uma oito sílabas e outra. Então, ó, tatra ruksho lago shita. Isso é a primeira parte da entonação. São oito sílabas. Kara sukshma chalo nilaha. Então, o Vagbata sempre escreve em 16 sílabas e a pronúncia sempre para na oitava. E começa um outro tom, ok? Poderia ser pronunciado assim: Tatra ruksho lago shita kara sukshma chalo nilaha. Mas com certeza a gente só pronuncia o que a gente chama disso de visarga no final. Ficou clara a questão da pronúncia? Deu para ver até aqui? 16 sílabas é uma métrica que o Vagbata usa, ok? E a entonação é oito para um lado e oito para o outro. Então é por isso que, independente de você saber qual é a entonação desse verso, você sabendo isso e sabendo contar as sílabas, que é um processo que a gente está passando, você saberia como cantar isso. Ficaria tatraruksho lagushita kara sukshma chalo nilaha. Não poderia ser, por exemplo, tatraruksho lagushita kara sukshma chalo nilaha. Ok? Ele tem que ficar equilibrado. Uma parte em tempos de tempo e outra. Ó. Fecha o olho. Tatraruksho lagushita. Viu um tempo que deu? Kara sukshma chalo nilaha. Isso ajuda a mente a ir gravando de uma forma que você esteja cantando. Snigdashito gurur manda slakshnano vritsnastirakapaha. Não importa qual é o verso que você vai colocar. Pitam sasneha tikshno ushnam lago visram saram ravam. No início a gente fica bem perdido em relação a essas oito sílabas, mas depois de um tempo eu garanto a vocês que vocês vão começar a conseguir escutar o tan taran tan taran tan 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 taran tan taran tan. Tan taran tan taran taran tan taran tan taran tararan tan taran tan taran taran tan taran tan taran tararan. Isso você vai cantando todo o Ashtanga Hridaya nesse tom melódico, ok? Porque ele é desenhado para fazer uma poesia. Pode falar. Não é só uma questão de escrita, é uma questão de poética. Por isso que o Vagbata é chamado do arquiteto das palavras, porque ele fez um grande trabalho teórico e um grande trabalho poético. Porque a poesia é para ajudar as pessoas a conseguirem recitar isso e ter isso gravado na cabeça, porque a gente grava mais fácil música do que livro ou texto. Todo mundo concorda? Isso parece válido para todo mundo? Sim? Cadê aquele? Sim! Então vamos lá. Então eu vou compartilhar a tela aqui com vocês agora do qual foi a minha aula de sânscrito, aquela que eu falei que há um ano atrás eu tive aula com o Randaz e tal. Aí uns 6 meses, 8 meses atrás eu tive uma segunda aula. E aí ontem, quer dizer, quinta-feira, eu falei, ah, eu acho que eu finalmente entendi. Então a palavra tatra aqui. Nesse lugar significa no contexto dos doshas, ok? Entre os doshas,
E isso tem toda uma conjugação aqui que faz com que tenha um processo gramatical que por enquanto a gente não está vendo. Tatra significa ali, mas aqui significa meio que teixo, eles, entre eles. Se vocês meio que não entenderam, não se preocupa. Isso daqui é só para vocês começarem a entender que o que vocês estão lendo no Ashtanga Hridaya não é exatamente o que a gente está entendendo. Para a gente entender alguma coisa, a gente tem que chegar nesse tal do prose order. Opa, deu pau aqui. Como eu estava falando, a frase que a gente vai ler de fato desse que a gente leu fica alguma coisa do tipo assim: Anilaha, Rukshaha, Laguhu, Chitaha, Karaha, Sukshmahacha, Bhavati. Isso é a forma como vai ser essa última frase aqui que eu estou sublinhando para vocês, que é Tatranila Lagu e tal, etc. Isso é o que a gente vai entender depois de todo um processo de perguntas e respostas, fazendo com que o verso que está no Ashtanga Hridaya seja traduzido para linguagem não poética, mas para linguagem prosódica, da linguagem de que você está entendendo, a partir desse verso aqui, Tatra Anilaha, Rukshaha, Laguhu, Chitaha, Karaha, Sukshmaha, Chabhavati. Isso significa todas as características que são de Vata. Aí a primeira coisa que a gente vai ver desse verso é a palavra Anilaha, que é uma palavra bem interessante, que não está usado ali para Vata, sem nenhuma, digamos assim, sem nenhum motivo. Aniti, anena iti, significa, é o significado dessa palavra anila, e ela é, em inglês, em português, pelo qual algo vive, ok? Então, anila aqui nessa palavra, nesse verso, está dando a conotação de que o vata traz a vida, divati, traz a vida às pessoas, ok? Sem vata, nada fica vivo, ok? Então, é por isso que a palavra que foi escolhida aqui para a vata é anila. Então, a palavra que a gente entende depois de anila, que é o vata entre os doshas, ele é o quê? Ruksha, lagu, chita, kara e sukshma. Essas são as palavras que o Vagbhata usou para definir o Vata. Então, Ruksha, de acordo com um dos comentadores do Vagbhata, ele tem a função de Shosha, que é contrair, encolher. Na farmacologia, isso vai ser muito utilizado dessa forma. Mas aqui, a definição da palavra, o Nirukti. Nirukti é o que essa palavra diz. Ela é Rukshayati Anena Iti. Atenção. Com isso, a aspereza acontece. Por qual a aspereza é criado? Ok? Então, tudo que faz algo ficar áspero é ruksha. Ok? Ela tem essa capacidade de iniciar a ação de fazer com que algo fique ressecado. Então, por exemplo, na máquina de lavar, quando você pega o botão e põe ela para secar, ou qualquer coisa assim, para centrifugar. Quando você liga essa possibilidade de começar o processo de ressecar, é a ideia de ruksha. Ok? Outras coisas podem ressecar também, o calor pode ressecar também. Mas essa noção de ruksha, ele começa a secar, que nem o vento batendo na tua pele, ele começa a secar o teu sistema. Tá claro até aqui? Ressalto a importância do vata no sentido de começar processos. Vocês estão conseguindo escutar? Sim. Pode perguntar. Então, na aula de sânscrito a gente tem o nirukti, que é o significado da palavra, e o nishpati, que é a formação da palavra. O nishpati, eu nem estou entrando aqui com vocês para tipo não perar o cabeção demais. Só estou apresentando um outro nível a vocês, porque o nishpati ele já é um nível ainda mais gramatical da coisa. Mas a ideia é, cada palavra, quando você tem um dicionário de sânscrito, tem um nirukti.
que é o que é chamado em português de derivação. De onde, qual é o significado dessa palavra? Por exemplo, lagu. Vocês vão ver que algumas coisas, o sukshma, então, vocês vão cair da cadeira, mas vamos lá. O lagu é langate anena iti. Com essa propriedade é possível se tornar leve. Ok? E isso também tem a noção de cruzar longas distâncias com facilidade ou se mover com facilidade. Então, na perspectiva do Ayurveda, lagu está muito associado, depois que você comeu, a você se mover com facilidade, você se mover com leveza, você não se mover com lerdeza e etc. Ok? Então, lagu está associado à ideia de tornar algo mais leve e implica fazer com que o movimento tenha menos dificuldade. E não só ficar mais leve sem se mexer. É uma noção associada à noção de instrumento que ajuda você a se mover com mais facilidade. Ok? Então, aí o Remadri, ele coloca que o efeito farmacológico das substâncias com lagu, ele causa langana. Langana diminui o corpo, ok? E diminuir o corpo pode te deixar fraco. Então, por exemplo, uma pessoa que come muita coisa, tipo aqueles arroz, bolinha de arroz, né? Aqueles biscoito de arroz, ok? Que é muito leve e tal. E ela fica fazendo muita atividade física e saindo da academia com aquilo. Depois ela desmaia, não sabe por quê? É porque está com excesso de lagu no sistema. Ok? Conseguiu ficar claro esse exemplo? Sim? Tá, adiante. Então, Tatraruksho Lagushita Shita tem a função farmacológica de stambana, que principalmente quando está relacionada à umidade, ela tem essa capacidade de parar o movimento. Mas quando é o do Vata, que é um Shita sem Snigda, que é sem umidade, e é mais Ruksha, essa capacidade de parar o movimento não é tão evidente. Ok? Por exemplo, então quando está com frio, você pode estar com frio e estar se tremendo. Então nem sempre o frio para, mas quando o frio é uma neve que te deixa, não é aterrado, é preso, soterrado de neve, em casa você não consegue se mexer. Ok? Então a derivação dessa palavra, shitate anena iti, é aquela que uma pessoa fica presa ou parada, que dificulta o movimento. Porém, só para vocês verem como é que essa questão assim do que um sutra significa não é tão imediato. No caso do Vata, isso tem que ser entendido muito mais como a noção de que você consegue perceber através do toque, que é essa palavra Drava Murti Sparshayo. Então, o conceito de Chitta, quando você estiver falando de Kapha, ele vai ter uma conotação claramente de Stambana, que é de frear e parar o movimento. O conceito de Chitta, quando você está falando do Vata, por ele estar associado à Ruksha, ele tem muito mais a noção de você perceber aquilo através da pele. Ok? Você perceber aquilo através da sensação tátil. Ok? Ficou claro esse pedaço? Só para mostrar como uma mesma palavra dentro do Ayurveda pode significar coisas um pouco diferentes dependendo do contexto. Chitta para Vata é diferente do Chitta para Kapha. Ok? Então, Kara, ele tem a função de raspar, de acordo com o Remadre, em termos de. Mas é uma raspada assim suave, não uma raspada muito intensa e muito dilacerante, ok? Em Tikshna, ela vai ser uma capacidade de raspar dilacerante, que nem um purgativo intenso, drástico. Aqui, o Tivra, que é essa noção, é como se ela estivesse só raspando assim superficialmente, sem ser tão penetrante. Ok? Então eu posso raspar que nem a minha unha passando na pele, mas eu posso raspar que nem uma garra passando na minha pele. Vocês veem uma diferença entre uma coisa e outra, não vem? Então no caso do Vata, essa capacidade de raspar, ela raspa bastante as superfícies, deixando ela mais áspera. Ok? Vocês conseguem ver essa noção de raspar a superfície e deixar ela mais áspera? Tudo bem que você com uma lixa você pode raspar uma superfície e deixar ela mais lisa, mas a ideia daqui do Vata é que você raspa aquilo, tira a umidade e aquilo deixa mais áspero. Ok?
Agora se segura aí que a questão é bem importante. Atenção para o som. Esse som, que é um som da, saindo da boca do macaco, é como é definida a propriedade de cara. Kam mukakuharam tibram ati saena asyasti iti é a derivação disso, que é o que acontece na tua mente. Atenção para essa frase. É o que acontece na tua mente por um estímulo muito áspero que cria buracos na tua mente e faz com que você fique um pouco ansioso, fique um pouco agitado, etc. O conceito de kara, novata, ele está muito associado ao efeito de ressecar a mente, que nem esse som do macaco. Se você fica escutando isso rapidamente, você fica inquieto. Vocês conseguiram sentir isso com o som? Lamento ter feito isso sem avisar vocês. Tá todo mundo vivo aí? Alguém caiu da cadeira, pulou demais? Então, ele faz com que a nossa mente fique ressecada e quebradiça. Da mesma forma quando alguém escuta um macaco gritando. Ok? Eu não escutei nenhum ok. Tem alguém vivo aí? Sim? Ótimo. Então, esse conceito de cara, nesse contexto que a gente está falando, tem uma dimensão muito além só do que o vata é áspero. O vata, ele também, ele tende a deixar a mente ressecada. Ok? Podemos ir para o próximo? Para Sukshma. Então, Sukshma, dentro do Rei Madre, tem a habilidade de Vivarana, que é fazer com que as coisas se abram e fazer com que elas se espalhem. A derivação da palavra Sukshma é Suchateiti, atenção, aquilo que pode ser furado, aquilo que pode ser feito pequenos furos, aquilo que pode ter feito pequenas passagens, ok? Que nem quando você pega uma agulha e você passa por dentro do pano e você costura o pano. Esse sukshma é essa capacidade de passar em alguma coisa, abrir um caminho. Ok? Tá, tem alguém vivo aí? Então a gente, a tradução de sukshma para o ocidentalês como sendo sutil, perde um pouco essa capacidade de entender o sukshma como aquele que abre poros, como aquele que abre canais para que informação passe. Então, vata. Tem a capacidade de abrir canal para a informação passar. E quando essa característica do sukshma não está funcionando direito, a pessoa não consegue fazer com que o impulso elétrico chegue no lugar onde ele tem que chegar. É para o nosso curso de Shrota que a gente estava tendo aí em Brasília, obstrução de Shrota é muito uma falta do atributo de sukshma, porque o sukshma é justamente essa capacidade de fazer com que o poro abra. Por exemplo, quando a nossa internet não está funcionando direito, ela está obstruída, um pouco de sukshma vai temperar bem ela para fazer com que a nossa aula funcione bem. Deu para acompanhar o sukshma até aqui? Sim, obrigado. E o chala, que é prinana, é a capacidade de prerana, não é prinana, prerana é começar um movimento, incitar algo, impelir algo. Ok? O Nirukti, a derivação dessa palavra é chalati gachati anena iti, que significa com aquilo que faz com que o movimento possa existir, que na nossa linguagem é a chave do carro sendo virada. Ok? É aquilo que permite a movimentação existir. E não exatamente só a noção do movimento, mas, por exemplo, quando você não consegue mexer o braço porque você não consegue sentir o braço, essa característica de chala não está presente. Ok? Então, essa parte aqui da derivação, do verso transformar em de poética em prosódica, eu só apresentei em vocês em geral. Mas é para mostrar quanto que a gente estudando a formação das palavras, que é o nishpati, e estudando a derivação das palavras, ou seja, o que que a gente deve entender com ela, que é o nirukti. Muitas coisas, por exemplo, o sukshma, a gente olha e fala, nossa, isso daqui é um pouco diferente só de traduzir sukshma como sutil. Deu para seguir até aqui? Comentários. Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda@gmail.com que a gente se fala por lá. Namastê!
Om Hrim Ashvina Namaha.